vai. Vai! Tá parando, não. Tá parando. Pra trás! Estude na FAM com bolsas de até 100%. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra FAM. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.